Salve, salve, rapaziada! Meu nome é Felipe, MVP Zone BR, aqui no YouTube e nas redes sociais. Estou chegando para soltar para vocês finalmente o primeiro vídeo com as melhores animações de drible para você estar utilizando nas suas builds mais baixas ou mais altas. Então fica ligado aqui no canal e não perde essas dicas de animações e também um tutorial rapidinho de drible simples para você começar a se soltar no NBA 2K25. Aqui no canal vai ter muito vídeo de build, muito vídeo de dica de jump shot. Então, para você não perder nada, se inscreva no canal, já deixa o like nesse vídeo também e depois comenta, agradecendo ou deixando mais alguma sugestão extra para a galera que vai estar vendo esse vídeo olhando os comentários. Já tem vídeo também de farm de VC, tá? Não perde tempo, dá uma olhada nos vídeos recentes aqui do canal. Começando com as builds mais baixas, 6'4 de altura no máximo, Drib Style, você vai estar utilizando Darius Garland. Tem que ter 85 de velocidade com bola para desbloquear ele, então é um atributo baixo. Aí você vai ter como outras opções, porém eu recomendo o Garland. Você vai ter o Trae Young, só que precisa de 90 de velocidade com bola, ou o Russell Westbrook, que precisa de 87. Em Signature Size Up, eu vou recomendar para vocês o do Trae Young. Aqui você vai precisar de 92 de ball handle e precisa ter no máximo, como eu falei, 6'4 de altura. Outra opção, se você não quiser usar o do Trae Young, é o do Damian Lillard. Para usar o do Damian Lillard, você precisa de 90 de ball hand, um pouquinho menos do que o do Trae Young, que é 92. Em regular breakdowns, eu vou recomendar mais uma vez Darius Garland e vou deixar de opção para você estar utilizando Isaiah Thomas ou Kyrie Irving. Porém, no momento, estou utilizando também Darius Garland. Para isso, você precisa ter 84 de ball handle. Caso você queira testar ou utilizar o do Isaiah Thomas, para ele você precisa de 85. E caso você queira utilizar o do Kyrie Irving, você vai precisar de 90 de ball handle, como eu estou explicando aqui. A minha primeira opção está sendo sempre dita no começo, e aí depois eu apresento outras duas opções caso você queira testar, se não te agradar a movimentação do primeiro. Em Aggressive Breakdowns, eu estou utilizando no momento do Jamorant, que precisa de 86 de ball handle para estar utilizando ele, mas você também pode utilizar o do Stephen Curry, que precisa de 92 de ball handle, ou do Alston, que precisa de 90 de ball handle. Mas no momento, utilizando o Jamorant. Em Escape Move, um dos movimentos mais importantes do momento, Stephen Curry, você precisa de 92 de ball handle para estar utilizando ele. Caso você queira testar outro, a recomendação fica o do Damian Lillard, que para isso precisa de 90 de ball handle. Em Combo Moves, aqui eu vou estar recomendando em primeiro lugar o James Harden, mas você também pode estar utilizando o do Kyrie Irving. O Harden é apenas 86 de ball handle, do Kyrie Irving é 90. Além do Kyrie Irving, vai ter o do Bradley Beal, ou apenas o Pro aqui, que precisa de 70 de ball handle para estar utilizando ele. Crossover, um dos movimentos mais importantes também dentro do jogo. A minha primeira recomendação vai ficar aqui o Damian Lillard, que você precisa de 90 de ball handle para estar utilizando ele. Caso você queira outras opções, vai ter o Kyrie Irving, que você precisa de 90 também para estar utilizando ele. Zach LaVine, nesse você já precisa de menos, e para a galera até que vai fazer build mais alta, depois vou estar explicando outras animações, mas a do Zach LaVine vai aparecer bastante para vocês que tem 6'5, 6'6, 6'7 e aí para cima, tá? Então o Zach LaVine só precisa de 80 de ball handle. Eu tenho certeza que muita gente vai estar utilizando esse no e vai estar utilizando ele nesse começo. Ainda em crossovers, tem também o do Chris Paul. Algumas pessoas estão utilizando ele, recomendando ele. Mas como eu comentei, a minha primeira opção aqui vai ser o Damian Lillard, 90 de ball handle. Behind the back, um dos movimentos mais perigosos se você está fazendo ele quando você está se movimentando em direção à área, que está tomando muito estilo. Estou utilizando no momento do Trae Young, que precisa de 92 de ball handle para estar utilizando ele. Você pode também utilizar aqui o do Kyrie Irving, se você preferir. Precisa de 90 de ball handle para utilizar ele. Ou você pode utilizar um que precisa de ainda menos, que é o do Darius Garland. 84 de ball handle apenas para estar utilizando esse behind the back. No momento, minha primeira opção, Trae Young. Spin Moves não é um movimento que a galera utiliza muito, até porque ele perde muita velocidade, mas caso você queira brincar, você pode estar utilizando o Basic ou utilizar o Penny Hardaway, precisa de apenas 75 de ball handle para estar utilizando ele. Hesitation, esse aqui é importante pra caramba, e no momento, estou utilizando como primeira opção e sugerindo para vocês aqui Darius Garland, mas você também pode utilizar do LaMelo Ball. Vai precisar de 91 de ball handle para utilizar o do LaMelo, ou ainda o do Stephen Curry, que precisa de 92 de ball handle
para utilizar ele. E eu tinha comentado do Zach LaVine, porque ele vai aparecer de novo em Step Backs. Você precisa de apenas de 80 de overall para estar utilizando ele, e você pode utilizar ele em várias alturas, né? 6'1", 6'2", 6'3", 6'4", 6'5", 6'6", 6'7", 6'7", 6'9". Tá? Vários 6 aí, você pode estar utilizando Zach LaVine. Mas para te dar uma segunda opção, você também pode utilizar o do Tyrese Haliburton, 79 de ball handle apenas, e mesmo requisito de altura para utilizar. Eu apresentei para vocês quais são as minhas prioridades em cada um desses movimentos. Então, atualmente eu tô com o Darius Garland no Dribble Style, Size Up tô com o Trae Young, Regular Breakdown Darius Garland, Aggressive Breakdown de Jamorant, Escape Moves Curry, Combo Moves James Harden, Crossover Damian Lillard, Trae Young no Behind the Back, Spin do Penny Hardaway, Rezzy do Garland, Step Back do Zach LaVine. Agora a gente vai passar algumas animações para builds mais altas, tá? Que não são de 6'4 para baixo. Você que tá utilizando aí PG 6'6, tem muita gente utilizando isso, né? Ou tá jogando de Shooting Guard 6'6 também. Agora várias animações para você estar utilizando na sua build. Dribble Styles, 3 opções: DeJounte Murray, Zion Williamson. Muita gente pode ficar surpreso, mas a animação de Dribble Style do Zion Williamson está sendo bem utilizada também. Ou você pode ainda estar utilizando Jalen Green, tá? Para isso você precisará de 75 de ball handle. Se você optar pela primeira opção, que é o DeJounte Murray, vai precisar de 86. Ou Zion Williamson, que foi a segunda opção que eu dei, vai precisar de apenas 60 de ball handle. Signature Size Up, Zach LaVine precisa de 80 de ball handle para utilizar ele, ou Kawhi Leonard precisa de 70 para estar utilizando ele. Regular Breakdowns, mais uma vez, Zach LaVine, 80 de ball handle para utilizar ele. Como eu já tinha comentado antes, vai aparecer muito ele. Aggressive Breakdowns, Michael Jordan precisa de 75 de ball handle para desbloquear essa animação. E como eu recomendei, é para builds que tenham pelo menos 6'5 de altura e aí vai até 6'9. Aqui você vai ter uma segunda opção, que é o Jason Tatum, que precisa também de 75 de ball handle e os mesmos requisitos de altura para utilizar no Aggressive Breakdown. Escape Moves, você vai ter como opção aqui Jimmy Butler, precisa de apenas 70 de ball handle para estar utilizando essa aqui. Outra opção que fica é o Kevin Durant. Você precisa de 73 de ball handle para estar utilizando essa, ou até mesmo Kobe Bryant. Só que aí você vai precisar de 88 de ball handle para utilizar do Kobe. A primeira opção aqui para vocês no Escape Moves vai ser o Jimmy Butler, mas a do Kevin Durant também está bem legal. Combo Moves, vai ter duas opções aqui para vocês que eu vou sugerir. Primeiro, Devin Booker, e a outra, James Harden. A do Harden precisa de um pouco mais de ball handle, é 86. A do Devin Booker, apenas 80. Crossover, para você que é um pouco mais alto, Lonzo Ball, 80 de ball handle para estar utilizando essa dele, mas vai ter o famoso, o sempre citado aqui por mim, Zach LaVine também, sugestão de estar utilizando a dele, 80 de ball handle para estar utilizando o crossover do Zach. No Behind the Back, várias sugestões, mas a primeira fica com o Kawhi Leonard, precisa de 70 de ball handle para estar utilizando ele. Depois você pode passar aqui por outras, como Kobe Bryant, Paul George, Haliburton e Andrew Wiggins também, caso você queira estar utilizando. Vou deixar aqui na tela que a do Wiggins precisa de 75 de ball handle para estar utilizando. Então, repetindo aqui nos Behind the Backs, a primeira opção citada por mim, Kawhi Leonard, depois Kobe Bryant, Paul George, Haliburton e Wiggins. Spin Moves não é um movimento muito utilizado pela galera, não é o drible que você vai ver muita gente fazendo no parque ou até mesmo quando estiver fazendo a gameplay de carreira, mas fica a sugestão Steve Nash ou Kevin Durant. Steve Nash precisa de 80 de ball handle para estar utilizando e a do Kevin Durant precisa de apenas 73 para desbloquear. Falando em Kevin Durant, Hesitation você vai querer utilizar dele, 73 de ball handle para desbloquear. E aí para fechar, já tinha comentado do Step Back do Zach LaVine, aqui ele vai aparecer de novo, principalmente se você é slasher, né? Se você gosta de infiltrar, de ir pra dunk, você vai querer utilizar o Step Back do Zach LaVine. Já para você que tem uma build ainda mais alta, 6'10", 6'11", 7'0", 7'1", fica a recomendação de utilizar o normal e no Step Back puxar o do Joel Embiid. Indo para a parte de movimentação em quadra agora, deixa eu explicar algo que me atrapalhou muito no comecinho do jogo, porque eu estava acostumado com a mecânica antiga, que era como? Você estava aqui do lado direito da quadra, você queria ir para o lado esquerdo, você trocava a bola para a mão direita e saía de maneira cruzada. Estava aqui do lado esquerdo, driblava para a mão esquerda, trocava para a mão direita para sair na diagonal para o lado direito. Então era meio que movimentos em X, né? Você sempre fazia o drible para o lado oposto ao que você queria sair.
Lado oposto, por exemplo, vai que você ainda não entendeu. Driblava para a esquerda, mas queria sair para a direita. Tava na direita, driblava para a mão direita, mas saía para a esquerda. E agora mudou. E o que que mudou? Mudou porque agora, quando você quiser sair para o lado direito, você tem que fazer um movimento que a bola cabe na sua mão direita. Então agora a mecânica é a seguinte, ó, tá aqui, troca para a mão direita, sai para a direita, troca para a esquerda, sai para a esquerda. Então é dessa maneira que está funcionando atualmente esses movimentos de speed boost. E dentro desses movimentos vai ter outro adendo aqui, esse aqui você vai ter que praticar, eu tô tendo que praticar demais, que é você fazer a hesitation antes de você arremessar quando você sai nessa aceleração, nesse speed boost. Então você tá aqui na direita, troca para a mão esquerda, sai rápido, faz reze para a esquerda, ele vai parar imediatamente e aí você arremessa sem estar puxando aquele moving shot, que é arremessar assim, quando você arremessa caindo para o lado, porque ele está puxando movimentação. Então tá com a bola na sua mão esquerda ou na sua mão direita, troca aqui para a esquerda, sai, faz reze, ele para, aí você arremessa. Então essa é a mecânica atual para você fazer o quick stop. Que os americanos, gringos ou até brasileiros que usam essas expressões em inglês utilizam. Faz movimento para a direita, sai, reze para a direita, para e aí arremessa. Faz a mesma coisa para a mão esquerda, né? Tá aqui com a bola na sua mão direita, troca para a esquerda, vai para a esquerda, reze para a esquerda, ele para, você arremessa. E aí você vai praticando, praticando, praticando para pegar esse time, tanto do chute quanto para fazer esse quick stop o mais polido possível. Eu acho que essas duas dicas já vão mudar bastante a sua gameplay. Lembrar que para sair mais rápido tem que estar com a bola na mão da direção que você vai sair. E outra coisa que eu vou passar aqui para vocês, que é um drible simples demais, que a galera tá utilizando bastante e vai fazer você abrir espaço, que é não driblar para frente quando tem um defensor na sua frente. Então sempre usa nesses movimentos aqui, quando tiver por trás de screen, quando tiver alguém parado na sua frente, sempre utilize um behind the back, sempre utilize um drible que você puxa para trás a bola e não para frente. Para você ter um exemplo, ó, crossover, que é movimentar o analógico para frente, né? Você vai utilizar crossover, ele vai driblar essa bola para frente e aí fica fácil do defensor acabar roubando. Movendo o analógico para frente ou no sentido aqui de 3 horas no relógio, né? Que é um movimento na diagonal para cima, são dribles que você corre muito risco de estar tomando steal. Então tem alguém na sua frente, dribla para trás, sempre ou na diagonal para baixo ou simplesmente o toque no analógico para trás mesmo, que isso vai te livrar de estar tomando steal do cara que fica parado na sua frente tentando te marcar. Depois dessa dica simples, outro movimento que a galera está utilizando bastante para abrir espaço são os movimentos em que você segura o turbo, que é o botão de trás aqui. No Xbox é o RT, no PlayStation provavelmente o R2. E aí você pode praticar fazendo movimentos na diagonal para trás. Você pode fazer para a esquerda, para a direita, sempre na diagonal, ou simplesmente tocando o analógico para baixo, definitivamente assim. Ó. Aí ele vai fazer primeiro esse movimento aqui de snatch, depois ele vai fazer um behind the back. Então esse movimento também é muito bom para você sair por trás de screen. É só ficar repetindo, ó. Pode repetir para baixo, para baixo, para baixo. Aí você se posiciona por trás da screen e fica fazendo. Inclusive esse movimento é muito bom para você começar a treinar arremesso. Vem para cá, dá o toque para trás segurando o botão de correr rápido, ele vai dar essa puxada e depois você arremessa. Porque isso aqui vai criar bastante espaço. E como o contest nesse jogo parece que não está existindo nesse começo, quando você pegar a prática de fazer isso aqui, com certeza vai pulir bastante a sua gameplay, vai te ajudar muito a você progredir nos seus dribble moves. Dando uma revisada final em tudo que eu passei para vocês, tá com a bola na mão esquerda, sai para a esquerda. Tá com a bola na mão direita, sai para a direita. Quando você for parar a movimentação, faz reze na direção que você está indo para que você pare mais rápido para fazer o arremesso. Evite dribles para frente. Faça bastante dribles em que você usa o botão de correr mais rápido junto, porque ele vai criar bastante espaço, sempre usando no between the legs, que é passando de um lado para o outro, ou fazendo behind the back, que é fazendo aquele movimento na diagonal para baixo. Tome muito cuidado mais uma vez com dribles que são crossovers, que ele movimenta a bola na frente dele ao invés de estar movimentando para os lados ou para trás. E use bastante o snatchzinho, né? Vai para lá, dá o toque segurando o turbo com o analógico, dando aquele flickzinho para baixo. Ele vai fazer essa puxada que é linda, que é bonito, que quando você pegar esse time aqui você vai acertar muito os green lights e vai com certeza melhorar a sua gameplay. Inicialmente é isso, eu ainda não consigo passar para vocês combo moves, que é tipo você combinar um drible com outro.
Tô passando eles isoladamente, porque confio no seu potencial de praticar e desenvolver uma gameplay onde você consegue criar uma sequência de dribles para jogar melhor, seja na carreira, seja no parque, seja em qualquer modo online. Deixa o like nesse vídeo, deu trabalho pesquisar, fiquei muito tempo indo atrás de conteúdos na internet, praticando esses movimentos antes de passar eles para vocês. Então, se você quer mais tutoriais aqui no canal, gostou desse, deixa aí um agradecimento nos comentários, deixa uma sugestão de um vídeo no futuro e nos vemos em breve, porque eu não vou parar de soltar tutoriais aqui no canal enquanto você, leigo, ruinzinho, iniciante, não tiver avançado de nível.